nós agradecemos, gente, a visita de tantas pessoas que teve aqui. Vi falar que teve gente de São Paulo, de São Pedro, de Passo, Bom Jesus em Peso, né? Jacuí, Carreiro, de vários lugares. Gente, como nós da comunidade agradecemos de coração, né? Temos pessoas até de outras religiões que alegria receber. Eu falo porque meu coração dói de alegria nós poder ter essa unidade. O Cristo veio na terra para unir pessoas. Ele não veio para dividir ninguém. A gente agradece de coração. Eu agradeço também essa equipe de herói que sobe lá em cima para construir essa enorme fogueira. Porque eu jamais, se depender de mim, eu não vou aqui nem 3 metros. Ó. Gente, você quer saber o tanto que é arte uma fogueira dessa? Passa do meio para cima. Então, é uma alegria ter esses homens de coragem. Às vezes a gente fala assim, eu desafio, não tem um homem mais do que o outro. Tem, aqui tem. Porque para subir lá em cima, aqui tem. Como que o senhor chama? É Luiz Carlos de Lima. O senhor aqui da comunidade mesmo? Comunidade Fazenda Nova. E ano passado, fiquei sabendo, foi o senhor que ajudou com a madeira aí, com a doação? Foi, nós que ajudou. E mais ano para trás também nós temos ajudado. E o senhor, como que o senhor chama? João Carlos de Lima. João Carlos, o senhor é daqui também da comunidade, né? Nasci aqui. Qual que é a ligação do senhor aqui com essa terra tão boa? A gente tem uma ligação aqui que eu acho que, como diz os antigos, o embigo está enterrado aqui. Toda a minha juventude foi aqui nessa comunidade Fazenda Nova. E vem a história do avô, né? Que já morreu com quase 100 anos. E a gente tem um amor muito grande por aqui. E também a gente tem, assim, presenciado algumas coisas que acontecem aqui, milagre que já aconteceu. Já aconteceu de carro passar em cima de pessoas trazendo tijolo para construir essa igreja e não aconteceu nada. Já aconteceu de um carro de boi cheio de lenha, puxando a lenha para esse mesmo sentido, passar em cima do Domingo da Branca, que é o pai do Reis, sabe? E a gente até ajeitemos, levou ele para o pronto-socorro. Na hora do terço a gente ainda rezemos na intenção dele, da recuperação dele, porque passar um carro de lenha em cima de uma pessoa é muito pesado, né? Mas, pelas graças de Deus, quando nós terminou de rezar o terço, que saiu aqui para fora, eles chegaram com o domingo aqui de novo. Então isso aqui tem acontecido muitas graças. Numa só fé, numa só carne, vamos dizer assim, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Essa imagem apareceu a hora que eles cortaram o toco da árvore. A imagem de Nossa Senhora. Então, a festa, pelos estudos que fizeram aqui, tem em torno de 241 anos a igreja. A festa, ninguém sabe quando começou essa festa, mas em torno de 150 anos, que meus avós mais ou menos falam, assim que a gente sabe, uns 150 anos eles já falaram da festa. Quantas pessoas mais ou menos ajudaram a fazer essa fogueira? Umas 40 pessoas. E são pessoas aqui da comunidade, vêm de outros lugares? É da comunidade a maior força, mas vem de longe também. Fala que é de outro lugar, mas é daqui mesmo. Foi e volta para ajudar. Os bons filhos retornam a casa. É isso aí. Então, aqui a festa, aqui é 3 dias de festa. Como diz, é boca livre, todo mundo pode vir para comer. Ninguém é rebatido do almoço, todo mundo almoça à vontade. Pode comer à vontade, pode trazer as crianças. Não tem perigo de nada das crianças machucar. E o pessoal que recebe de portas abertas, pode vir os visitantes, pode vir participar sem medo. Tem quantos metros mais ou menos? Até uns 22, 25 metros. Em torno desse, todo ano faz em torno de 25, 22, por aí. E todo mundo aqui da comunidade costuma vir ajudar, dar uma força? Todo mundo é unido. Bateu a festa, nego lá com café sem panhar e vem pra cá. As pessoas daqui, umas pessoas que somos todos irmãos, na verdade. E nós precisa de muito reconhecimento das pessoas por essa comunidade, como você, levar isso para as pessoas, para mais lugares, né? Que mais pessoas venham a conhecer esse lugar tão maravilhoso, que a gente sente o Espírito Santo manifestando no rosto de cada pessoa. A gente sente a presença de Deus em cada pessoa. Em cada pessoa que chega aqui, você vê o sorriso, você vê a alegria. É como eu disse, até de religiões diferentes, que alegria poder receber. Muito obrigado.